trabalho todo dia. Vamos pra Arraia? Bobo! Bota! Vamos cantar lá, lá no Cubiquinha? É o show lá, oi? Da BR-000 Chorãozinho Chitoró. Mas não deixa gravar o que nós estamos falando aqui, não, senão vai estourar a filmadora aí. Já era. Bateria de pobre. Usa sempre o mesmo hotel. Eu vim pra não morrer no meio do caminho. Olha lá, ó. Bicho, acho que você tá doido. Tá sendo nessas viagens arrumar alguma coisa. Como é? Você é besta, meu filho. Ô, meu filho, lá que você é besta, ó. Vambora.